Oi, gente, começando aqui mais um vídeo. A gente vinha arrumar essa bagunça que tá aqui, o armário, tá? Da cozinha, tá muito bagunçada, aí eu resolvi arrumar, né? Porque tá muito bagunçado, né? E é isso, gente, limpar e organizar, né, as vasilhas. É, gente, vem comigo, espero que vocês gostem, tá bom? Pra quem chegou por esse vídeo, convido você a se inscrever no canal, gente. Deixa o like pra ajudar. Me segue no Instagram, que o link vai estar aqui na descrição, gente. Eu sempre deixo o link do Instagram na descrição do vídeo, tá? E, gente, agora teve uma mudança, né? Agora, antigamente era 3 vídeos na semana, agora é vídeo todos os dias, tá bom? E é isso, gente. Fica no vídeo. Espero que vocês gostem do vídeo de hoje. There's not much to do when all I can is thinking about you. Not doing well, don't know where you are, 'cause you're not here. It's been way too long. If I could lay down beside you, I would, when nothing really matters, that's all I wanna do. I hope that you are safe and that I will see you soon. If I could lay down beside you, I would, I would, I would, I would. We talk on the phone every night. Love to hear your voice, not sleeping well. And I know that you're right, but you should know it. You've been gone for way too long now. If I could lay down beside you, I would, when nothing really matters, that's all I wanna do. I hope that you are safe and that I will see you soon. If I could lay down beside you, I would. Even if you're gone, I won't forget you. You're all I know, what I need, and that ain't changing. And even if you're gone, I will remember. You're all I know, what I need, and that ain't changing. If I could lay down beside you, I would, when nothing really matters, that's all I wanna do. I hope that you are safe and that I will see you soon. If I could lay down beside you, I would, if I could lay down beside you, I would, when nothing really matters, that's all I wanna do. I hope that you are safe and that I will see you soon. If I could lay down beside you, I would, I would, I would, I would. Mais organizado, tem que limpar o liquidificador ali e também o outrozinho ali também tem que limpar, gente. Negócio de suco, né? Porque tá com poeira. Mas depois eu limpo, né, gente? É sobre, né? Gente, a gente já tá chorando, né? E é isso. Gente, tá. Vou ver se eu consigo ainda limpar a geladeira, gente. Hoje ainda é quinta-feira, tá? Vou gravar um pouquinho só. Eu não sei se eu vou continuar assim o vlog, mas eu vou tentar limpar a geladeira e mostrar pra vocês. E amanhã gravar, tá, gente? E é isso, tá? Convido você a se inscrever no canal, deixa o like pra mim. Me segue no Instagram que vai estar na descrição, gente. E eu não consegui concluir, né? Tem que limpar o liquidificador e tem que limpar o outrozinho também, que é para o espremedor de suco, né? Mas eu não consegui, né? Porque a gente já tá chorando, gente. A gente é assim, tá? E é isso, gente. Então eu vou terminar ainda de lavar a louça, né? Terminar. Pedro derrubou o vinagre no chão, né? Daqui a pouco
limpar a geladeira, eu quero mostrar, tá bom? E é isso, gente. Eu já lavei, ó, 2 desses. Tava de molho. Quem viu o último vídeo, eu botei de molho, já falei. Tá sujo de extrato de tomate, a geladeira também. Eu vou ter que botar um pouquinho de água ali pra gente deixar de molho, entendeu? Quando eu começar a limpar, sair mais fácil, tá? Ele ficou de molho, rapidinho eu consegui tirar o extrato, entendeu? Que Nicolas derrubou, né, na geladeira, gente. E é isso, gente. Então, quando eu começar a fazer as coisas, eu volto com vocês, tá bom? You're sick of my madness. Don't you tell me what I supposed to do. You're better off without me. Don't you tell me what I supposed to do. When I'm walking on the streets half naked, it's part of me, it's part of me. When I'm making my bright makeup, it's part of me, it's part of me. When you're crushing all my dreams and you're making me so full, get out of my life. I know what I'm supposed to do. When you're crushing all my dreams and you're making me so full, I know what I'm supposed to do. I know what I'm supposed to do. Supposed to do. Bright makeup. I know what I'm supposed to do. You're sick of my madness. Don't you tell me what I supposed to do. You're better off without me. Don't you tell me what I supposed to do. When I'm walking on the streets half naked, it's part of me, it's part of me. When I'm making my bright makeup, it's part of me, it's part of me. When you're crushing all my dreams and you're making me so full, get out of my life. I know what I'm supposed to do. When you're crushing all my dreams and you're making me so full, I know what I'm supposed to do. I know what I'm supposed to do. Supposed to do. Bright makeup. I know what I'm supposed to do. When you're crushing all my dreams and you're making me so full, I know what I'm supposed to do. Aí, gente, Nicolas caiu, tá? Cortou o dedo. Aí eu tava pegando papel higiênico pra estancar o sangue, pra ver se era grave, né? Ou se ele tivesse feito, né, precisaria de alguma coisa de ponto pro hospital e tipo assim, né? Graças a Deus nada grave, né?
E é isso, gente. Depois de ter passado esse susto, né, eu fui continuar, né, limpar, né, que eu tava fazendo na geladeira, gente, perdão. E é isso, gente. Aí, gente, limpei, né? Graças a Deus, tudo limpinho, né? A geladeira. E é isso, gente. Ali a panela pra farofa, né? Tem a outra farofa ali também que eu vou juntar. E é isso, gente. Tudo limpinho, graças a Deus, né? E é isso. Espero que vocês estejam gostando. A geladeira tá até a sensação de paz, gente. A gente olha assim, é muito demorado, né? Ainda mais com as crianças, né? Pedro e Nicolas e Henrique junto. É bem assim, corrido mesmo. Você vê que eles estavam tudo em cima de mim, né? Quando eu tava limpando. Mas, graças a Deus, eu consegui finalizar, né? A geladeira, ela tá limpinha, né? E é sobre, né, gente? E aí, dia seguinte por aqui, gente, eu já estava preparando o Nicolas, né? Ele ia hoje de Batman, né? Porque era o dia dele de fantasia hoje. E o cabelo maluco, né? Eu só pintei o cabelo dele, gente. Eu até fiz um negócio no cabelo dele, né? Com algodão, né? Mas não deu muito certo, eu tirei. Eu vou mostrar aí pra vocês, mas eu tirei depois, né? E é isso, gente. Eu tava pintando o cabelo dele, né? Quase não deu, gente, tá? Quase não deu. Mas, né? É sobre, gente. Consegui pintar um pouco o cabelo dele. Eu ia deixar só assim, né? Porque ele tava reclamando, aí eu perguntei ele se ele ia querer deixar só de um lado, mas ele falou que queria tudo. E é isso. There's not much to do when all I can is thinking about you. Not doing well, don't know where you are, 'cause you're not here. It's been way too long. If I could lay down beside you, I would. When nothing really matters, that's all I wanna do. I hope that you are safe and that I will see you soon. If I could lay down beside you, I would. We talk on the phone every night. Love to hear your voice. Not sleeping well. And I know that you're right, but you should know it. You've been gone for way too long now. If I could lay down beside you, I would. When nothing really matters, that's all I wanna do. I hope that you are safe and that I will see you soon. If I could lay down beside you, I would. Even if you're gone, I won't forget you. You're all I know, what I need, and that ain't changing. And even if you're gone, I will remember. You're all I know, what I need, and that ain't changing.
I could lay down beside you, I would. When nothing really matters, that's all I wanna do. I hope that you are safe and that I will see you soon. If I could lay down beside you, I would. If I could lay down beside you, I would. When nothing really matters, that's all I wanna do. I hope that you are safe and that I will see you soon. If I could lay down beside you, I would. I would. You know just what you do to me. Play my emotions like a pair of puppet strings. Did it ever occur to you my heart's more than a toy? Please go easy on me, babe. E é isso, gente. Ficou assim, né? Só que eu tirei, né? E era pra ser uma telha, até que parece, né? Uma telha de aranha. Mas não ia ficar tão bonito, gente. Aí eu fui e tirei, entendeu? Ficou meio esquisito, né, gente? Por mais que é penteado maluco, né? Eu ia sair de qualquer maneira, né? Eu não consegui terminar de pintar tudo, porque a tinta acabou, como eu falei, né? E é isso, gente. Ele só foi com a roupinha, né? E com o cabelo. Cheguei em casa, gente. Já levei as crianças na escola. Vou fazer uma torrada aqui, né? Até para as crianças comer de tarde também e eu mais tarde, tá? O bom, gente, ele não tá muito duro. Ele não tá duro, tá? Mas eu vou fazer torrada porque eu não quero comer pão normal. Então, aí eu vou cortar e depois eu volto com vocês, tá bom, gente? E é isso. Também esqueci de falar, gente. Limpei a geladeira ontem, limpei o armário ontem e não gravei mais nada. Fiz aí o cabelo maluco, né, de Henrique, de Nicolas, né, tentei fazer a telha de aranha, mas não funcionou, eu fui e tirei, entendeu? Porque ia sair que nem de Pedro, né, infelizmente. Mas é isso, né, quando for, ano que vem, né, provavelmente, que agora é só ano que vem, eu vou comprar 2 tintas pra poder fazer o cabelo maluco deles, desenhar. E é isso, gente. Espero que vocês tenham gostado, né, do vídeo. As crianças, né, estão na escola. Pedro levou brinquedo, né? Hoje é dia do brinquedo lá na escola. E é isso, gente. É sobre isso, né? Eu vou fazer torrada aqui, né? Tava até pensando em fazer com... botar tempero, gente. Mas eu não sei se eu vou fazer isso. Vai que eu não gosto, né? E é isso, gente. Vai que eu não gosto de fazer com tempero. Melhor nem fazer. Melhor fazer o normal mesmo, né? E é isso, gente. Eu vou fazer aqui uma torrada simples mesmo, botar no forno. E é isso, tá? Vem comigo aí. Vou mostrar um pouquinho do nosso dia, tá? Lavar louça, rotina mesmo, gente. Que é o que eu faço, né? Henrique tá aqui. Cabelo dele. Oi. Fala oi. Saiu fora. E é isso, gente. Como eu tava falando, não sei se é que eu parei pra abaixar um pouco a TV, né? E eu fiz um negócio no cabelo dele, só que eu tirei, gente. Então, aquele negócio que eu fiz, eu tirei, entendeu? De Pedro, ele até chegou aí pra escola, mas aí eu pensei, gente, tá saindo. Eu fiquei horas pra fazer aquilo. E não deu muito certo, né? Infelizmente, de novo. Mas é isso, né? Eu vi também na internet, mas tudo que eu queria ver na internet era tudo, assim, é difícil, né? É que tem tinta, tem coisa pra colar no cabelo, entendeu? E no meu caso não serve, entendeu? Então eu não tenho nada pra colar no cabelo deles, né? Não tinha nada pra colar no cabelo deles. E é isso, gente. Eu vou cortar aqui, tá? E é isso. Vem comigo. Vou mostrar um pouquinho da nossa manhã aí, sexta, tá? Hoje é sexta, ontem foi quinta, que eu limpei a geladeira e arrumei o armário. E hoje é quinta, né? Hoje tá tempo feio também, daqui a pouco eu mostro, não vou poder lavar roupa. E é isso.
sobre isso, né? Então, vem comigo. There's not much to do when all I can is thinking about you. Not doing well, don't know where you are, 'cause you're not here. It's been way too long. If I could lay down beside you, I would, when nothing really matters, that's all I wanna do. I hope that you are safe and that I will see you soon. If I could lay down beside you, I would, I would, I would, I would. We talk on the phone every night. Love to hear your voice, not sleeping well. And I know that you're right, but you should know it. You've been gone for way too long now. If I could lay down beside you, I would, when nothing really matters, that's all I wanna do. I hope that you are safe and that I will see you soon. If I could lay down beside you, I would, even if you're gone, I won't forget you. You're all I know, what I need, and that ain't changing. And even if you're gone, I will remember. You're all I know, what I need, and that ain't changing. If I could lay down beside you, I would, when nothing really matters, that's all I wanna do. I hope that you are safe and that I will see you soon. If I could lay down beside you, I would, if I could lay down beside you, I would, when nothing really matters, that's all I wanna do. I hope that you are safe and that I will see you soon. If I could lay down beside you, I would, I would. Em alguns, porque eu não sei se vai ficar gostoso. Aí eu vou botar um pouquinho desse tempero aqui. Aqui, né, a sala, só não mostrei pra vocês porque eu sempre mostro, tá, gente? Mas eu já organizei a sala, né, já varri e tal. O Henrique tá brincando. A tampa pra ele brincar também, tá, gente? Por isso que eu dei pra ele, tá? Ali tem que só organizar aquilo dali e guardar aquela fralda que tá limpa, né? Gente, tá? Aqui a fralda é limpa, tá? Isso aqui é a aguinha, né? Acho que eu vou fazer um leite pra ele. Isso aqui é uma toalhinha. Eu vou guardar esses brinquedos aqui também, né? Tava no chão. Vou deixar pra ele brincar. Ele tá brincando. Eu não passei pano aqui, tá, gente? Eu só varri, tá? É 9h50, gente, da manhã, tá? Eu tô quebrada. Porque tem 3 dias ou 4 que Henrique não está dormindo, gente. Ele está acordando de madrugada, ficando acordado um pouco, assim, não levanta e quer sair do quarto. Mas ele quer ficar acordado. Tem 2 dias, 3 dias, né, se eu não me engano. 3 dias, né, não é 4, não, é 3. Ele mama muito, né, e quer ficar acordado, demora a dormir. Ele acorda mais ou menos umas 6 horas, não, 5 horas da manhã. E fica lá acordado. Eu tava, né, querendo ir no banheiro pra fazer o né. Aí eu levantei, fui no banheiro. E ele ficou me esperando, né, acordado. Ou seja, ou é pico de desenvolvimento, né, provavelmente. Depois eu vou até dar uma olhadinha, né, 1 ano e 2 meses que ele vai fazer. E é isso, gente. Tá brincando aí, né, tá tossindo, tá entrando em crise. Aí eu já
E é isso, gente. Eu botei um negocinho na torrada, gente, ficou muito gostoso, tá? Aquele lá, acho que é chimichurri, se eu não me engano, gente. Tá, vou mostrar pra vocês. Não botei sal em nada, gente, só botei aquilo mesmo, que eu mostrei pra vocês aí. Eu provei uma, né, depois que ficou pronto, eu já até comi, gente, nem mostrei. Pra fome, né? E é isso, gente, então... Vou mostrar pra vocês aqui, tá? Como é que tá a torrada. E muita louça na pia, gente. Eu tô aqui, ó, postergando. Falar a verdade mesmo, gente. Mas eu vou mostrar pra vocês aqui, ó. Tarde, gente. Isso aqui Esqueci o nome, gente. Toalha de prato. Aí é mais fácil, gente, pra comer, né? À tarde, só dá pras crianças também. Eu também pegar e comer, né? Com café. Entendeu? Aí deu mais essas aqui, né? Que eu já vou guardar também, vou botar numa vasilha. E é isso, gente. Aí eu botei esse negocinho aqui. Teve algumas que não foi. Porque tinha acabou, né, gente, o negócio. Mas o cheirinho ficou muito bom. Tem até gostinho de alho, gente. Não sei se é chimichurri, não tenho certeza se é chimichurri também não, gente. Tá? Mas aí eu botei esse negócio que tava aqui, ó. Essa aqui não foi não, porque acabou, entendeu? Mas, ó, show. Eu tô postergando, mas vou ter que pegar lá pra lavar a louça. Tem muita louça na pia, né? Então eu vou lavar a louça rapidinho. Tô vendo aqui o negócio da notícia, né? Que tá tendo lá fora, que já até passou, né? Acho que passou ontem. Quarta, eu acho, né? O furacão. Eu tava vendo os vídeos, né? É assustador, né, gente? E é isso. E eu vou lavar a louça aqui, né? Vou guardar a panela, né? Que fica no forno, né? Com óleo. E é isso, gente. Vambora. Eu tô zero vontade, mas tem que fazer. Vem comigo. Torradinha pra eles, gente. Tá vendo? Uma torrada. E é isso. Ainda tem louça, né? E coisa pra me limpar, gente, aqui. Tá comendo torrada, gente. Economia. O casaco. Pedro, pega o casaco que tava na sua mochila, anda. Vou encerrar o vídeo, gente. Eu esqueci do vídeo do canal. É muita coisa, sabe? Eu esqueci. Você quer, Petinha? Por essa tinta. Pedro, gente, ganhou uma tinta branca, tá vendo? E uma tinta azul. Cadê? Azul. Aí, Nicolas ficou com essa roupa aqui, gente. Eu já vou dar banho nele, né? Já é 2h pouca. Já tá na hora de tirar isso. Mais do que da hora, né, gente? Não. Mais do que na hora de tirar. Tá na hora de tirar, né? O negócio, né, do cabelo dele e dar um banho nele. Só que eu tô esperando o Henrique dormir, gente. Henrique, ele ia dormir, só que ele acordou, né? Eu fui abrir a porta, ele acordou. Minha boca tá... Batom já tá tudo borrado. E é isso, gente. Vim encerrar o vídeo, tá? Já tá de tarde, já comi mais torrada, né? De agora. Tem até o cafezinho aqui que eu tô bebendo, tá? Já lavei o banheiro. Eu ia lavar, né? Vou gravar. Só que eu acabei esquecendo do vídeo, gente. Eu esqueci do vídeo que eu tava gravando, né? Mas é isso, gente. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Foi um vídeo, assim, bem assim... Acho que eu quase não gravei muito, né? Fazendo limpeza, essas coisas. Mas mesmo assim, gente, eu espero que vocês gostem, tá? Eu gravei um pouco aí, né? Fazendo o cabelo de Nicolas. Só não gravei pegando eles na escola. Nicolas foi de
Batman, né? Com a fantasiazinha de Batman. Chegou por